Sejam todos bem-vindos a esta atividade que carinhosamente chamamos Meditação Rosa Cruz. Meu nome é Frater Luiz Carlos e nosso trabalho consistirá de algumas informações sobre a Ordem Rosa Cruz, uma mensagem especialmente preparada, uma reflexão sobre os aspectos mais importantes do texto apresentado e um relaxamento. Começaremos nosso trabalho com a seguinte invocação. Deus do nosso coração, Deus da nossa compreensão, possa o estudo de nossos ensinamentos permitir que nos elevemos na compreensão de Tuas leis, a fim de que nos tornemos mais eficazes a serviço da humanidade. Mostra-nos também como aplicá-las para nosso próprio bem-estar físico, psíquico e espiritual. Assim seja. A Ordem Rosa Cruz Amorc, como organização, tem sua missão e seu propósito. Missão da Ordem Rosa Cruz. A antiga e mística Ordem Rosa e Cruzes, AMORC, é uma organização internacional de caráter místico-filosófico que tem por missão despertar o potencial interior do ser humano, auxiliando-o em seu desenvolvimento, em espírito de fraternidade, respeitando a liberdade individual e dentro da tradição e da cultura Rosa Cruz. Propósito da Ordem Rosa Cruz. O propósito da Ordem Rosa Cruz, AMORC, visa perpetuar, desenvolver e transmitir conhecimento sobre o universo, o ser humano e a vida, colaborando na evolução da humanidade para níveis superiores de consciência, de modo que as pessoas vivam cada vez melhor e evoluam cada vez mais, individual e socialmente, em razão de sermos manifestação de um único Deus. Oferece a seus afiliados um programa de estudo individual a ser realizado em seu próprio lar, o qual tem por objetivo o desenvolvimento pessoal em iniciativa, criatividade, entendimento e uso do poder positivo da mente, intuição, concentração, capacidade de relaxar, uso do potencial energético, capacidade para uma vida de sucesso, mais equilibrada, harmoniosa, saudável e produtiva, rica em amor, compreensão e espiritualidade. O grande objetivo dos Rosa Cruzes tem sido evoluir sempre e ajudar toda a humanidade a evoluir ao mais alto grau de perfeição terrena e prestar auxílio a todos os seres viventes. Agora, iremos fazer a leitura de uma inspiradora mensagem Rosa Cruz para a reflexão de todos. Comande o seu próprio destino. Em certa ocasião, perguntei ao comandante de um navio qual era o recurso ou instrumento mais importante do qual se valia para manter seu curso em alto mar. A posição do sol e das estrelas, a bússola ou um GPS, aparelho que utilizam os satélites para determinar a posição exata em que se encontra. Sua resposta foi muito diferente de que eu imaginara. Todos os recursos existentes são importantes, disse ele,
mas não garante que o navio chegue ao seu destino. O que determina, então, uma viagem segura para o seu objetivo? O comandante ponderou que as variações nas ocorrências diárias da vida no mar constituem-se grandes problemas na navegação. As tempestades podem, subitamente, se desencadear e obrigar o navio a lutar pelo seu privilégio de navegar na direção certa. O nevoeiro espesso do mar pode retardar a marcha e desviar o navio da rota. Pode haver pane nos instrumentos e recursos disponíveis. O vento forte e outras tantas condições que estão em constante mutação são mais ou menos inesperadas, mas devem ser antecipadas, devendo o comandante estar sempre preparado para enfrentá-las. O comandante deve esperar mudança nas condições e saber tirar vantagens. Deve saber que o nevoeiro não é eterno. Os ventos podem ajudá-lo a sair da tempestade. Deve saber como se proteger e ao seu navio e como cooperar com as manifestações da natureza para manter a viagem. Sem o conhecimento de como a natureza se manifesta, a compreensão profunda das leis naturais, ele teria incapacidade para manter o curso e salvar seu navio. Devo esperar que o pior aconteça, ser capaz de compreender e interpretar tudo o que aconteça e preparar-me para todas as situações, disse o comandante. Pude perceber o quão versado no conhecimento das leis naturais deve ser um comandante e sua tripulação para garantir uma viagem segura. Fiz, imediatamente, uma analogia com os seres humanos que somos, comandantes de nosso próprio navio, e que estamos tentando seguir o curso da vida em direção a uma definida meta ou porto, onde esperamos realizar a plenitude de nossa viagem. Nem todos temos uma meta ou um porto definido em mente, para a qual rumamos. Aqueles que estão passando pela vida sem ter qualquer porto como objetivo, não precisam entender esta analogia, porque têm muitas outras lições a aprender antes. Para sermos comandantes de um navio, precisamos primeiro traçar uma carta e determinar um porto seguro como ponto de chegada de nossa viagem. Para a maioria, todavia, o mar da vida é como a vastidão do oceano. A meta estabelecida não é mais visível do que o porto distante na costa. Não são as tempestades, os nevoeiros e as demais condições mutantes do oceano as mais desencorajadoras e cheias de problemas sérios do que as tribulações de nossa jornada pela vida. Qual o preparo que tem a média das pessoas para manter seu curso tão positivo, tão definido e tão seguramente como faz o comandante bem preparado para levar seu navio a salvo ao porto distante? Precisamos ter capacidade de antecipar e enfrentar as emergências da vida e manter nosso navio firmemente no curso certo para vencer tempestades, compreender e desenvolver mais e mais as potencialidades interiores, aperfeiçoando-nos como seres humanos com dotes especiais. A maioria daqueles que tem uma meta na vida muitas vezes não sabe como desviar de uma súbita tribulação ou como sair das trevas que os envolve, exatamente como as tempestades e o nevoeiro para aquele comandante do navio.
É preciso que tenhamos conhecimento das leis da natureza e dos mistérios do universo. É preciso desenvolver dons e faculdades interiores ainda não disponíveis nas escolas de formação, em sua grande parte preocupadas apenas com o desenvolvimento do intelecto ou das habilidades exteriores do ser humano. Ou seja, apenas preocupado com a leitura dos instrumentos. É preciso que saibamos interpretar, compreender e aceitar cada acontecimento da vida com serenidade, confiança e capacidade de analisar as condições de uma maneira construtiva. É preciso que saibamos discernir das coisas que nos cercam as que são crenças supersticiosas e ignorantes e que devem ser deixadas de lado, das ocorrências que merecem crédito. A compreensão que o indivíduo tem da vida e seus problemas e o preparo que possui para enfrentar emergências encoraja-no e permitem que ele conduza o seu navio corretamente. Esta luz dota-o de calma e equilíbrio, de segurança e paz que ultrapassam toda a compreensão. Esta capacidade torna o ser humano capaz de alcançar maior sucesso e felicidade na vida. Saber como vencer os problemas da vida e adaptar-se às situações que poderiam, de outro modo, torná-los perturbados, desencorajados e incapazes de controlar a sua caminhada com segurança e sucesso. Vamos agora procurar relaxar nosso corpo físico, a fim de que estejamos preparados para o período de meditação. O relaxamento desencadeia a ação de um poder maravilhoso, capaz de produzir efeitos de restauração orgânica, fortalecimento físico, restabelecimento do equilíbrio psíquico e inspiração. Sinta-se o mais confortável possível e feche os olhos. Com os pés afastados um do outro, apoiados no chão, com as mãos sobre as pernas, coluna ereta, em uma posição confortável. Vamos agora fazer três respirações profundas, diafragmáticas, da seguinte forma: inspirar, reter confortavelmente o ar nos pulmões e exalar. Pela primeira vez, inspirar, reter, exalar. Pela segunda vez, inspirar, reter, exalar. Pela terceira vez, inspirar, reter, exalar. Os Rosacruzes utilizam sons vocálicos com o objetivo de se harmonizarem com as leis cósmicas e de agirem positivamente sobre o seu ser físico,
psíquico e espiritual. O som que vamos emitir é o som OM, que coloca nossa alma em harmonia com o universo, com o Deus do nosso coração. Vou emitir o som OM em ré natural acima do dó central uma vez, e em seguida todos juntos emitiremos 3 vezes. Agora, todos juntos, pela primeira vez, inspirar. Pela segunda vez, inspirar. Pela terceira vez, inspirar. Muito bem. Concentre-se agora no dedo dos pés. Mentalmente, sinta o dedo dos pés, a sola dos pés, os calcanhares, a parte superior dos pés, aos poucos o relaxamento vai subindo. Concentre na parte inferior das pernas, até os joelhos, afrouxando os músculos. Concentre-se na parte superior das pernas, sentindo os músculos, afrouxando todos os músculos, relaxando. Concentre-se agora nos quadris, na cintura, afrouxando bem a cintura. Concentre-se no dedo das mãos, na palma das mãos, na parte superior das mãos. Mentalmente, sinta suas mãos, afrouxando todos os músculos. Sinta os pulsos, a parte inferior dos braços até os cotovelos, a parte superior dos braços até os ombros, afrouxando todos os músculos, calma e tranquilamente.
Concentre-se nos ombros, nas costas, no tórax, dos ombros até a cintura, afrouxando todos os músculos, calma e tranquilamente. Concentre-se em seu pescoço, sua nuca, afrouxando bem os músculos. Concentre-se no músculo da cabeça, afrouxando bem o couro cabeludo. A testa, as sobrancelhas, os olhos, os músculos do rosto, o maxilar inferior, afrouxando bem os músculos do rosto, calma e tranquilamente. Relaxe. Permaneça nesse estado de relaxamento, de calma e tranquilidade, por alguns instantes, renovando as energias do seu corpo, revitalizando, fortalecendo as suas funções, calma e tranquilamente. Permita que as agradáveis notas musicais e as ondas vibratórias construtivas envolvam todo o seu ser em uma aura de saúde e paz, alegria e bem-estar. Saúde e paz, alegria e bem-estar. Saúde e paz, alegria e bem-estar. Permaneça nesse estado por alguns instantes. Nós continuamos ao seu lado, lhe dando todo o apoio. Você pode descansar. Calma e tranquilamente. Descansando. Aproveitando esse momento de harmonização, envolva-se de virtudes positivas em todo o seu ser. Pense no amor pela sua vida. Envolva-se de amor, de luz, de paz, harmonia, esperança, força interior para enfrentar todas as situações. Sinta a força divina penetrando em todo o seu ser. Sinta-se uno com ela, com esta energia vibratória que recarrega todo o seu ser com vibrações positivas.
seja um sol para si mesmo e para os outros seja luz. Seja um servidor de Deus, seja sempre melhor para a glória de Deus e de toda a humanidade, totalmente harmonizado, uno com Deus. Agora, em silêncio, vivencie este momento sublime de paz, de serenidade, de harmonia. Aproveite esta paz interior para entrar em comunhão com as vibrações da energia do amor, agradecendo por estes momentos de paz, por tudo aquilo que recebeu e por tudo aquilo que certamente irá receber. Aqueles que se aprofundaram um pouco mais, vamos retornando. Retornando aos poucos, o ritmo da respiração vai aumentando, os músculos vão sendo acionados, os movimentos vão retornando, mexendo os pés, as pernas, os braços, os ombros, a cabeça, a consciência objetiva, cada vez mais e mais vamos retornando, abrindo os olhos, sentindo-se bem. Movimente um pouco mais todo o corpo, retornando completamente à consciência objetiva. Nosso trabalho está concluído. A Ordem Rosa Cruz Amorc agradece a sua participação nesse trabalho e em breve nos reencontraremos para realizarmos um novo encontro. Que todos tenham saúde,
sucesso e amor em suas vidas. Paz profunda. Até nosso próximo encontro.